canal Pé de Borracha, o mundo sob rodas.
Chegamos aqui na bifurcação entre Avenida Marechal Tito, que é ligada para lá, que vai sentido centro de São Miguel Paulista, Itaim Paulista, Jardim Romano, até chegar em Itacoaxetuba. E esta aqui é a Avenida Nordestina, que liga o centro de São Miguel, e lá para cima já vai ter a entrada da Avenida Pires do Rio, que é ligada ao centro de Itaquera. Basicamente, a avenida principal que liga as linhas 12 e linha 11 da CPTM, ligando o centro de São Miguel ao centro de Itaquera.